Oi, não tá conseguindo dormir? Peraí. Tá ouvindo? Esse som vai deixar sua mente vazia e você vai conseguir relaxar, porque a gente vai fazer alguns testes que vão te deixar com hiperfoco. Sim, isso mesmo. Assim como tem me ajudado muito, esse som pode te acalmar e te ajudar. Você pode ouvi-lo até mesmo para ler um livro. É muito bom. Então, antes que você relaxe por completo, apoie esse canal se inscrevendo, deixando aquele like e ativando aquele sininho. Um ótimo vídeo para você. Marcador de texto. Vamos rabiscar o seu rosto.
Vamos fazer os numerais um pouquinho mais depressa. Acompanhe. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Muito bem.
demais. Mais uma vez agradeço pela sua companhia, obrigada por assistir o vídeo e não deixe ninguém te dizer ou até mesmo a sua cabeça te dizer que você é inferior ou menos incompetente que alguém. Você tem uma vantagem acima dos outros, sempre lembre do seu hiperfoco. Se concentre, relaxe, procure meios de te ajudar, assim como esse ruído marrom, tá bom? Um grande beijo, fica com Deus, até o próximo vídeo.